E aí, rapaziada, chegamos aqui no Kiki Turismo mais uma vez, né? Pegamos uma barraquinha da hora hoje, barraquinha 7, bem no meio do lago. Tá eu e o André de novo aí do Pesca por Amor. Tem um amigo nosso aí, uns amigos nossos aí do Vive Pescando. Grande abraço pra todo mundo aí. É isso aí. Bora pescar, né, galera? Que isso, velho. Se eu não tivesse posto a mão, eu ia pegar na minha cara. Rapaziada, a isca aí. Carne moída na superfície. Chicotinho de 2 metros. Sem erro não. 5 minutos no máximo. Aí. Importante trabalhar um anzol sem fisga, é isso, ó. Soltinho. Rapaz, você é sortudo pra caramba. Eu tô desde cedo tentando. Nossa, pisando nessa carretilha. Três arremessos, 3 tamba. Ô isquinha boa, viu? Um estilápio aqui tem uns 11 quilos. Sem mentira. 12 quilos. 2 quilos. 2 quilos e meio. Hã? Tô nervoso.
traíra tamba. E galera, no fim do dia agora bateu uma coisa aqui na cabeça de tilápia. Não é grande não, bem pequeno. Acredito que seja uma trairinha. Tambinha. Aí galera, bichinho nervoso que bateu na cabeça de tilápia. Na hora que eu ferrei, eu falei, peguei a pira. Então rapaziada, a pescaria de hoje foi essa aí. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, dá um like no vídeo aí. Beleza? Tamo junto. Até a próxima.